Fala aí galera ligada no canal Profissão Repórter, prazer, meu nome é Lucas e hoje pessoal, trouxe um vídeo especial aqui pra vocês, tá bom? Hoje eu vou mostrar pra vocês, no smartphone, como resolver um problema de erro no seu aplicativo. Pode ser ele, qualquer aplicativo que esteja instalado no seu smartphone, tá bom? Então eu utilizo um método muito fácil, que é indo lá em configurações e aí no vídeo aí eu vou mostrar pra vocês como que funciona exatamente, tá? Essa manobra que você pode estar fazendo para restaurar o seu aplicativo ou então para fazer ele voltar a funcionar ao normal, tá? Seu aplicativo ele travou, parou ou ele não abre, então utilize esse método aí que eu acredito que vai funcionar. Meu nome é Lucas Nacre e esse é o canal Profissão Repórter. Honestly, I don't know who the fuck to trust, is he my friend or my foe? I'm a extra, yeah, she give me that clean as well. I remember back when I was younger, I was happy. Now they feel like no one understand me. I'm good at artists, silly, I'm about to ban me. Baby's yellow, text. Salve, salve, galerinha ligada aí no canal. Vamos lá, vou dar um up aí pra vocês. Primeiro vocês vão fazer o seguinte, ó. Vocês vão puxar essa barra aqui, tá? Vai puxar novamente, vai vir aqui nessa engrenagem. Aqui ó, de configurações. Abriu aqui a engrenagem de configurações. Vocês vão procurar aqui ó, aplicativos e notificações. Você vai abrir aplicativos e notificações. Vai aparecer aqui ó, YouTube Studio. Você vai abrir o YouTube Studio. Vai forçar a parada. Forçou a parada, dá um ok. Beleza, aí você vai vir aqui em armazenamento. Em armazenamento você vai vir em limpar o cache. Limpou o cache? Beleza. Você fecha, vai lá no seu YouTube Studio novamente, abre ele, fecha o YouTube Studio se ele estiver aberto em alguma aba aí, e aí ele vai voltar a funcionar normalmente, tá bom? Dúvidas, críticas, sugestões, elogios, deixa aí nos comentários aí que eu vou responder o mais breve possível. Um forte abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui! Who the fuck to trust, is he my friend or my foe? I'm a extra, yeah, she give me that clean as well. I remember back when I was younger, I was happy. Now they feel like no one understand me. I'm good at artists, silly, I'm about to ban me. Baby's yellow text.